Vamos ver, ajeita os cabelos da deixa de zoada. Vamos ver. Ele. Deixa tá aqui lá, vai ver. Só tá uma bomba dentro das calças dela. A Patrícia jogou bomba em mim. Vou jogar 3 tracks nela. Peraí. Vou acender os tracks aqui e ela vai ver. Ela jogou bomba em mim aqui que eu me assustei. Então, vou acender 3 tracks de uma vez. Vou acender os 3 tracks de uma vez. E ela vai ver. Já deu. Vai cima, tu! Ah, bom. Chapéu. É assim. Vai. Deixa eu acender. Ah, bom. Não está não tem graça não. É bom. Deixa eu entrar aqui. Deixa eu entrar. Mulher, por que você faz isso? Minha nossa vira na mesa para pegar amanhã. Se você for usar hoje, amanhã não tem nada. Eu vou comprar nova. Inferno! E a Raíssa está assistindo. Ó, a Rebeca. A Rebeca tá de plateia. Ó a plateia aqui, quem é, ó, gente? Mas tem muita paciência com um cachorro desse. A Rebeca olhando. Tá dando pra magoar as perebas dela. Ai. Ele passa por baixo, viu? Johan não vai aonde? Rebeca tem muita paciência. Ah, Maria, pense. Pense no bichinho pra encher o saco, esse Ralph. Olha aí, olha. Menina! Eita porra! Ai, besta! Menina, o Ralph enchendo o saco da Rebeca, menina. Ora, ela tem muita paciência. A Rebeca já é velha, já, né? Tem 8 anos. Olha, o bicho pra encher o saco, ele é bem novinho. Os olhos, parece um bicho. Parece... Foi a hora que ele insultou ele. Faz muitas horas. Ui, lobisomem. E aí, lobisomem? Ralph. Ave Maria. Tu não vem, não? Tu vem, não? Para! Sai! Eu não tô brincando, não! Filho louco. Jujubeba! Jujubeba! Ai, tio mamãe! Easy, mamãe! Easy! Easy! Cachorro! Cachorro! Ó, cachorro! Olha a fogueira. Daqui pra pouco, acendê-la. A negada tá ali. Cadê? A negada tá ali. A fogueira tá ali. Daqui pra pouco, nós acendemos. Tá outra do seu menino. Família busca pé. Já tá tudo prontinho. Já tá tudo feitinho. Só tá faltando vocês, viu? Ó. Fogueira. Já tá aqui no ponto. Vê se vocês não chegam mais tarde, viu? Tem uma abelha na minha mão. Saiu. Encarnou mesmo aqui em mim. Aí a tieta tá bem aqui, ó. Receber vocês, quem vai receber a tieta. Ai! E aqui pra fazer o churrasquinho. E a negada tá tudo aqui dentro, ó. O sol tá quase se pondo. E nós estamos aqui na rodinha, a família tudo conversando, ó. Espia aí, viu? Só esperando vocês. Não demora não, viu?
Elza, Rosa, por favor. Pelo amor de Deus. Seu Valdir vai acender a fogueira. A dele ele já acendeu bem a colher dele. Tentei fazer a transmissão ao vivo, mas não vai. Porque a internet não presta. Não dá. Meus dados móveis aqui é da Vivo aí. Tem hora que presta, tem hora que não presta. Olha, gente, o pôr do sol. Olha, gente, olha. Ai, Rafa, vai começar. Mas pegou comigo. Peraí, cara, deixa eu filmar aqui o pôr do sol. Baitola! Ai, fela da... Eu fiz. Sai, pô. Peraí. Deixa eu filmar aqui, só Valdir acender, diabo, a fogueira. Ai, meu Nossa Senhora do céu. Deixa o bichinho, brinca com inocente, não. Ô, Ralf, sem vergonha. Fica aí, Ralf, por favor. Deixa eu só acender essa fogueira. Deixa o cachorro, deixa de brigar com o inocente. Eita, poeira, olha. Seu Valdir vai acender a fogueira de São Antônio. Ô, São Pedro. É, o teu fogueira, Pedro Lucas. São Pedro. Olha, Ralf, olha o fogo, Ralf. Ralf, olha o fogo, Ralf. Eita, mas ligeiro. Ai. Esquentou. Cuidado, seu Valdir. Eu botei um track aí, não sei se é isso. Oh. Tu é doido, é? Olha como tá aí. Não acredito numa coisa dessa, não. Esse é o track sai explodindo na hora que começar a espalhar mesmo. Ai. Sai. O track. Oi, Pizete. Pronto, acendeu a fogueira. Que diabo é aquele que a doida tá gritando lá dentro? Não é não? Ai, meu, joga aí, meu. Eita, pronto, já acendeu. Me dá. Ou você acha que ia apagar ainda? A sua já tá acesa. Ah, é, né? Pois cuidado aí, seu Valdir. Eita, só o filé. E o pôr do sol, negado, olha. Porra linda, olha o pôr do sol. E os mosquitos também perturbando. Pois é, luz só tem bem aqui, ó. E dentro de casa. O resto é o breu mais medonho do mundo. É escuro. E o Ralf acendendo os olhos. Ralf. Ai, Ralf, deixa eu ficar com você, eu fui, ó. Tá bom. Ai. Chega, tá bom. Calma, tá bom? Calma, que agora... Calma. Tá bom. Ó, chega. Não pode paparicar, não. Ai! Peraí. Tá bom, chega. Calma. Cheiro no sovaco. Tchau. Peraí. Ai, Ralf. Deixa eu soltar minha mão, fela da gaita. Olha, agarrado na minha mão. Olha o fogo, Ralf. Sai, vai. Sai. Tá bom. Amigo. Ai, cansei, nega. Tô vendo, não posso mais brincar, não. Sai. Olha o fogo, Ralf. Menino! Vai pegar fogo. Não, é a fumaça. Eu não acredito não que ele botaram... Menino, ele soltou um traque na pobre da boneca, menino. O irresponsável deixe. Olha. Ah, diabo. E lá está uma fogueira acolá. E tá aqui outra, a nossa. Olha que coisa mais linda. E o diabo dos meninos já estão soltando bombalé essas pestes. Coisa horrível do céu, olha. Vem pra cá, Vitória. Num breu, ó. Só tem luz aqui, ó. Só tem luz aqui. O resto tudo é escuro e dentro de casa. Pronto. Que é breu. Ó, soltando bomba, menino. Cadê bombril? Pra soltar bombril. Eita, porra. Ai, cadê do riacho? Animal. Ai, animal, jogou daí. Muriçoca. Pronto, nossa fogueirinha já tá acesa. Merenda. A merenda. Mais esfomeada esse daí, ó. Ô, infeliz, olha. Vamos ver, Vinícius. Que diabo é isso aí? A merenda. Olha, vamos comer o cuscuz que eu fiz.
Ixi, acabou, diabetes. Ixi, Benzi. Bora! Suado. Pra ali, os papa Benzi. Suado, pô, sem gravar. Diz outro, quer, menino? Passa pra ali, vamos ver. Bora, bora, bora. Cadê o Júnior? O Júnior tá cantando. Júnior, cala a boca aí, vem pra cá, infeliz. Vem, mas o Júnior, cala a boca ali, pelo amor de Deus. Samuel, tipo, tá com esse tosco não, Samuel. Assopre, homem! Quem vai chifre soltar essa bomba? Ah, malditos, que soltar esta bomba. 48. Ah, é, 48 anos. Seria do Rio Zontes. Quanto ontem? Vem da Amazônia, foi? É o Rio, Mulher, Não. achando que tu não viu o guarda. Obrigada, eu tô aqui mostrando pra vocês. Sem... Como é que eu já disse assim? Sem o... A lanterna do celular. Flash, olha como é que é. No interior, ó. Tá vendo? Só tem luz dentro de casa. Ó, o breu. Tem lobisomem pra lá, tem raposa. Breu, ó. Tá vendo? Ó. Só tem aquela luz ali mesmo. Aí lá fora, Carente, eu dormi na praça, pensando nela. Tá tudo branco? É porque o farol, como é o coisa? Já botou uma foto. Deixa não, minha irmã. Que se eu deixar em paz, eu não sou eu. Cadê o João Chimene? Tá pra colar. Mas o Paulo Otávio. O Enzo Gabriel. Eugênia. Olha a pose da bicha, menino. O Adson novinho. Eita, estão tudo de bucho cheio, estão tudo quieto, de bucho cheio. Essa aqui tá de short. Eita, capoeira chega, come. Eugênia. A enfermeira Eugênia, a mulher que tá mostrando teus fudilhos, mulher. Tá não, Eugênia. Tá não. Ele tá pelejando a pobre da fogueira, só tem os restos mortais da pobre da fogueira. Pensa numa lapa de fogueira. Era uma lapa de fogueira tão grande, olha aí. O ala do seu Valdir apagou. Fala, pai, essa fogueira do seu Valdir apagou logo, né? Vinícius, tu ainda tá pelejando aí, Vinícius. Não acha que já chega de carne, não, Vinícius. Me abandonaram. Velho, Vinícius. Chama... Ai! Carnezinha lá do Aqui Frios, ó. Ai, a do Aqui Frios. Aqui Frios. Aonde é? Primeiro. Aonde é o Aqui Frios? Pague Mororó. Bom número? 346. 346, negado. Ali perto do AG Modas, né? É, né? Ali perto do AG Modas. Não tem erro porque tem uma placa bem grande lá, né? Pronto. Então foi de lá. Eita, diabo. Olha, eu mostro essa carne aqui, povo aí, ó. Eita, nega. Olha que carne bonita. Que carne é essa, hein? Isso é lombinho, carne de gato. Eita, nega. A fumaça não deixou filmar. Quem foi? Como é que tá, negado? Vixe! Valei, minha mulher, pelo amor de Deus! Olha a dona Rose! E aqui a minha prima Joana! Eita! Ó o Flávio, pra onde é que você errou, né, Grade? Tão bonito! Tão bonita, cala a boca, dessa mentirosa! Cuidado, viu, menino? Você errou pra onde os quatro? Quando eu passei, eu vi a tua boneca ali, eu digo... É eu mesmo. É a tia da maluca, tá pendurada pra ver. Diga. Depois tu faz aquele que tem assim, que é dois, um na frente, um no meio. No tutum, aquele boneco já era, o bicho comeu. Pô, tia, vamos com Deus. Olha aí, menino, como é que pode? Já tá aqui, Ralf. Tu já tá aqui, Ralf. Ah, o bicho se verga, o famoso Ralf. Ralf, vem cá. Tu nem daqui tu não é. Nem daqui tu é. Tu é do vizinho. Hein, Ralf? Nem daqui tu não é. Tu já tá aqui.
E em riba de mim, direto. E Ralph, que é um bonitinho. Eu famosinho Ralph, sem vergonha, que morde minha bunda. Você tá? Chegou agora, né? Tava com medo de quê? Olha isso pro teu jeito. É o Ralph. Tá aqui, raio em riba de mim aqui. Olha como o céu tá azul hoje nos olhos da guinha. Olha, cadê as nuvens, pelo amor de Deus? E os meninos correndo no terror de soquete na poeira. Menino! Terezinha, por que tu não foi pro jogo? Eu não quis. Ou é porque tu não gosta de jogo? Gosta assim, né, Terezinha? Eu gosto, agora só que eu não quis ir, não. A quintura tá quente. Tá muito quente hoje. E lá é Quente demais. diferente, Olha. Lá é ruim pra... É mais quente, é? Acho que é ruim com pai, com criança. Aonde é? Lá no Abílio Martins. Ai, na Bíblia Martins. E o menino foi, Dudu. Cadê a Rebeca? Cachorro. Ô, cachorro. Onde é que tu vai, Patrícia, com teus pintos? A dor do amor é outro amor e a gente fui julgador desse mal de amor na boate azul.